you? Where are you? Hey, over here! R2-D2, get over here at once. This is no time for your foolishness. Follow you? Why should I do that? Bucket of bolts. How dare you call me that? I should have you deactivated. Fine. Go that way, you near-sighted scrapper. He'll soon wish he'd listened to me, that malfunctioning little rust bucket. Ora, boas pessoas, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay. Desta vez, como podem ver, temos aqui o Star Wars Battlefront, aqui na PS4. Vamos jogar um bocadinho naves. Eu vou ser rebelde. Cá está, estou só a ver aqui o que é que nós podemos bloquear. 14 segundos para começar. Temos aqui os players. São 20 de 20. Ok, estatísticas. Alright. Vamos então. Em 2, 1, siga para bingo. Ora, aí está. Rebeldes, temos X-Wing e A-Wing. Vamos de X-Wing. E aí está. Que coisa mal linda. Ora, primeira vez que estou a jogar isto. Vamos lá ver como é que eu me safo. Ora, aquilo pareceu-me que... Este já foi com os porcos. Não sei se foi graças a mim, mas já foi com os porcos. Graças! Canudo! Isto! Pernas para não dá jeito nenhum. Olha, mais um, toma! Estou-lhe a dar! Estou-lhe a dar! Brutal! Em questão de gráficos, isto está mesmo. Brutal! Cada vez que sai um jogo novo da Guerra das Estrelas, isto. É sempre algo maravilhoso! Mas, para nós que somos fãs desta trilogia. Podemos dizer que. Epá, isto é brutal, está brutal este jogo. Ui, íamos para tanto atrás. Uou! Isto da nossa nave, temos aqui dois poderes especiais, como vocês podem ver, temos aqui o L1 e o R1. O L1 é um escudo, o R1 penso que seja um rocket que a gente manda. Ok. Eu limpei mais uns. A nossa equipa está 27-11, não está mal. 8 minutos de. Ora, temos ali mais um na mira. Isto não é muito fácil, mas o ideal é a gente disparar para onde o gajo não está e para onde o gajo é, supostamente vai. Se formos a disparar mesmo para cima deles, esqueçam. Andamos a correr atrás dos gajos como eu estou a fazer agora. Não acertamos em nada. Há sempre gajos que pilotam muito melhor, não é? Olha, já foi. Pumba. Kobe matou. Toma. Estou a limpar bem, ainda não morri. Pum, mais um. Bora. Agora temos de atacar aqui estes. Bora. Espetáculo. Ih, que curva, meu. Que brutal que eu fui. Olha, estou fodido, provavelmente. Se os gajos me acertarem, já... Já foi! Destroyed! Dá-lhe boespa! Ei, uhuuu! Quando carregamos no cursor, para cima, o gajo faz isto. Uou, uou, uou! Estou a ser atingido! Uou, um gajo em lock de mim. 26% de vida. Estou mesmo... Ah, arrasou! Ora aí... Continua atrás de mim, o gajo. Ah, me lixou. Acontece. Matei uns quantos. Morri uns quantos. Bora lá outra vez com o X-Wing. Há diferença entre as duas naves. Uma é mais rápida nos movimentos. Que é interessante. Para mim, sou um bocadinho noob nisto. Interessa-me que eu seja rápido. Ora, a outra... Ixi, eu ia apanhar aquela bocadinha lixa. A outra é um pouco mais lento, mas os tiros são mais potentes. Pelo menos é a impressão que me dá. Ora. Aqui mais um. São tantos os pontos vermelhos que um gajo... Oh, oh, oh. Que um gajo até fica maluco. Ai, estava no máximo. Isto também não se pode estar sempre a disparar, como vocês repararam, que... Toma, já fostes. Se tivermos sempre a disparar,
fica super quente a nossa arma e não conseguimos disparar durante um pouco de tempo até ela arrefecer. Por isso, temos só esperar quando temos a mira. Ora, este também já vai, não? Vai nada. Acho que fugiu bem. Ui, passou um míssil rentinho em mim. Pum, já fostes? Olha, espetáculo, Millennium Falcon passou aqui por mim. Também se pode apanhar, claro, se nós formos os rebeldes, como eu sou neste momento, aqueles coisinhos azuis que eu me espatei contra o muro. Às vezes há uns que têm a nave especial, que é o Millennium Falcon, e durante um X tempo podemos andar com o Millennium Falcon. Uou! Que deve ser uma coisa brutal. E nunca me aconteceu. Mas já vi o pessoal a fazer isso. E é brutal. Tumba, mais um. E tu já está a boiás, pá. É a primeira vez que estou a jogar isto. Lá está o Millennium Falcon. E está os TIE Fighters. Estou a ver se lixo o gajo que vai atrás do Millennium Falcon, mas está difícil. Vocês podem ver ali por cima da minha energia de 100%, tem uma barra laranja e de vez em quando fica amarela. Quando ela está laranja é que está no mínimo de velocidade, a amarela é quando já está no máximo. E de vez em quando faço travagens para conseguir fazer um lock nos gajos. Olha, já me estou a acertar. Já estou aí com os porcos. O problema é que agora estou lá na hora. Bom, já estou em cima de mim. Tentar apanhar o gajo. Olha, temos de defender um transporte ali à frente. Eu vou fazer. Vou já para lá. A ver se consigo matar uns quantos. Uou! Porque agora vai tudo provavelmente para lá atacar. Como nós fomos há bocadinho, é a vez deles. Às vezes torna-se muito confuso. Acreditem, pessoal, é muita nave, muitos tiros. Ora, Victory, e está. Inchanchi Bianchi, toma. Ora, eu fiquei em sexto, não está mal. Matei dois. Vai ser dois players, provavelmente. Matei dois e morri oito. Oi, e está. Most damage do transporte. Toma. Rank 3, como vocês podem ver, estou jogando há pouco tempo. Mas pronto, espero que tenham curtido então do gameplay e vamos ficar por aqui. Daqui tudo, se é Kobe, over and out. Fui!